Olá, chicos e chicas, estudantes da primeira série da Enseñanza Media. Eu sou a professora Adriana e vamos começar nossa aula de número 25. Bom, antes de começarmos a nossa aula, quero dar dois recadinhos para vocês. O primeiro é para você que está assistindo as aulas apenas pela TV. Você deve fazer as suas atividades e entrar em contato com a sua escola, com a sua professora ou professor, para entregar as suas atividades. O outro recadinho é para você que está acessando as aulas pelo aplicativo, pelo Class, né? Você deve realizar a atividade da disciplina para contabilizar a sua frequência. Então, vamos começar? Vamos começar? Te acuerdas de la clase passada? Você se lembra da aula passada? Que vimos? Vimos la influencia de la moda en los jóvenes. Então, a influência da moda nos jovens, né? El género fue la noticia. O gênero que a gente viu foi a notícia. E vimos las vestimentas, as roupas, né? E hoje, que veremos? Hoje, nossa aula tiene uma temática muito interessante. O nome da nossa aula de hoje é Haciendo Compras, fazendo compras. O gênero discursivo de hoje é o gênero diálogo. E veremos o uso dos verbos encantar, agradar e fascinar. O uso dos verbos encantar, agradar e fascinar. Vamos começar lendo um diálogo, né? Haciendo compras, fazendo compras. Olivia va a una tienda de roupas. Olivia vai a uma tienda de roupas. Vendedor. Buenos días, señora. ¿Puedo ayudarla en algo? Olivia. Buenos días. Estoy buscando un vestido para una fiesta. Vendedor. ¿Le agradan más los vestidos largos o cortos? ¿Se gosta más dos vestidos longos o dos vestidos curtos? Olivia. Me encantam los largos. Me gustaría ver aquel del escaparate, aquele da vitrine, né? El azul? No. Me fascinam los azules, pero creo que hoy tomaré el negro de escote a pico. Então, Olivia diz que ela fascinam a ela os azuis, mas hoje ela gostaria de ver o preto de decote V. Vendedor, de que talla? Que tamanho? 42, por favor. Vendedor, lo siento, señora, ya no tenemos este tamaño, pero tenemos este de color marsala, creo que le agradará. Então, ele não tinha do tamanho 42, né? Mas ele tinha um outro desse tamanho, da cor marsala, que ele acredita que iria agradar a Olivia. Então, en el probador. Vendedor, como le quedan? Como ficaram? Olivia, tenía razón, me encanta este marsala. Então, Olivia gostou do marsala. Vendedor, que maravilha, este vestido es belíssimo. Necesita algo más? Sí. Me gustaría ver un pantalón de seda, una blusa de punto con botones dourados ou algo así. Então, Olivia gostaria de ver uma calça de seda e uma blusa de pontos. Uma blusa de pontos é uma blusa de tricô, uma blusa com pontos, né? Com botões dourados. De que color e que talla? Olivia, los pantalones los quiero oscuros. A ver, verde oliva, podría ser. Un modelaje social, tamaño 42. Y la blusa, me agradan los tonos pasteles. Puede ser celeste, talla M. Mire, ¿le agradan? Me encantan, voy a llevármelos. Algo más, señora. Tenemos algunos artículos rebajados. Cinturones, pantimedias. ¿Y las corbatas? Tienen un buen precio? E as gravatas, tem um bom preço? Por supuesto, claro. Entonces me gustan las de seda, así como rayas en tonos oscuros, marino, gris o marrón. Marrón. Entonces, ela gosta das gravatas de seda, né? Com riscos em tons escuros, azul marinho, cinza ou marrom. Tenemos una negra a cuadrito gris, está muy bonita. Então, o vendedor disse que tem uma preta quadriculada com cinza, né? Está muito bonita. Realmente me fascina. La llevo también. ¿Cuánto es todo? Bueno, el vestido, el pantalón, la blusa y la corbata costarán 270 euros. ¿Puedo pagarlas con tarjeta de crédito? ¿Puede parcelar en dos veces para mí? Então, Olivia quer saber se pode pagar em cartão de crédito e se pode parcelar em duas vezes. Perfeitamente. Lo que sea mejor para usted. Aqui estão suas compras. Gracias. Gracias por sua ajuda. Hasta pronto.
Bom, então lemos um diálogo de Olivia indo fazer compras, né? Agora vamos ver se vocês entenderam esse diálogo, né? Vamos ver o que vocês compreenderam. Atividade 1. Lê o fragmento abaixo e completa o quadro com os artículos que ela decide levar e como los quiere. Então, vocês vão ler esse diálogo aqui, esse trecho do nosso diálogo, e vão marcar aqui os itens que ela escolheu e como ela escolheu, tá? Vou dar uns minutinhos para que vocês respondam e eu já volto.
aí, pessoal, conseguiram? Acredito que sim, né? Vamos corrigir juntos? Então, os artículos. La blusa que ela escolheu, né? A blusa que ela elegeu, que ela escolheu, desculpa. É, que tamanho que tinha a blusa? A blusa tinha tamanho M, né? Talla M. E o color? Me agradam os tons pastéis. Pode ser celeste. Então, tons pastéis, né? O azul celeste, azul cor do céu. Os pantalones? Ela escolheu um tamanho 42, né? 42. E a cor dele é verde oliva, né? Tá aqui, verde oliva. E la corbata, la gravata, então ela escolheu a negra a quadritos gris, então a preta com quadriculados cinza, né? Então a blusa, a calça e a gravata que ela escolheu. E agora, lê estes fragmentos. Me encantam los vestidos largos. Los pantalones los quiero oscuros. A ver, verde oliva podría ser un modelaje social. Vocês vão analisar esses dois trechos e vão responder se vocês acham que as roupas que ela estava escolhendo seria para um evento mais formal ou para um evento mais informal, né? Então, por las compras de Olivia, podemos decir que ella estaba eligiendo roupa para ir a um evento formal ou informal. Justifícalo. Vou dar mais uns minutinhos para vocês e eu já volto.
E aí, pessoal, vamos dar uma olhadinha? Bom, estava ali, né, no nosso trechinho que ela escolheu por las elecciones de Olivia, ella se preparava para um evento formal, porque el vestido largo e la corbata se referem a isso. Então, o vestido longo que ela escolheu e a gravata referem-se a um evento formal, né? E também os pantalones, já que ela mesma los pidió en modelaje social. Então, ela mesma pediu a calça dela numa modelagem social. Portanto, a gente relaciona com um evento formal, beleza? Aqui vamos ver algumas expressões, algumas palavras utilizadas para fazer compras, né? Então, algumas expressões e palavras utilizadas. Ir de compras. Ir de compras significa ir às compras, né? Ao invés de falarmos vamos às compras, lá decimos ir de compras. Tádia 40, pequena, média, grande. Tádia é tamanho. Então, tamanho 40, pequena, média ou grande. Tamanho, para pedir o tamanho, né? Então, tamanho del sapatilla é 38. Tamanho do sapato, da sapatilha, 38, né? Me puedo probar? Donde está el probador? Então, eu posso provar? Aonde fica o provador? Pagar en efectivo ou pagar com tarjeta de crédito? Pagar en efectivo é pagar com dinheiro. E pagar com tarjeta de crédito é pagar com cartão de crédito. E no, solo estoy mirando, gracias. É quando a gente, um vendedor vem oferecer ajuda pra gente, né? Então a gente fala, não, só estou olhando, muito obrigada. Lembram do comecinho que eu falei para vocês que veríamos outros três verbos, né? Então vamos lá, os verbos encantar, agradar e fascinar. Mira os fragmentos del diálogo. Tenía razón, me encanta este Marsala. Então, tinha razão, me agradou muito, eu gostei muito desse Marsala, né? A cor Marsala lá. Mire, le agradam? O vendedor perguntou, olha, você gostou? Me fascinan los azules. Eu gosto dos azuis, né? Então, os três verbos expressam sensações de gustos. Então, os três verbos estão expressando sensações de gustos, né? Vocês se lembram do verbo gustar? O verbo gustar, vocês viram algumas aulas anteriores, né? O verbo gustar, ele é um pouquinho diferente dos outros verbos que a gente viu, né? Ele não precisa do yo aqui, né? A gente conjuga de uma forma diferente. Então, os verbos encantar, agradar e fascinar vão funcionar da mesma maneira do verbo gustar. Então, vocês, a quien, a mí, a ti, a usted, a él, a ella, a nosotros, a vosotros, a ustedes, a ellos, a ellas. Encanta, agrada, fascina. E no singular, ele vai concordar com o sujeito, quando está no singular, ou com o verbo quando está no infinitivo. Então, aqui, me encanta la falda ronda. Então, me encanta, me agrada a saia rodada. Falda no singular, né? Então, me encanta este vestido de color marsala. Este vestido está no singular. Um verbo aqui, a nosotros nos agrada comprar sapatos. Verbo comprar está no infinitivo, portanto, aqui fica encanta, agrada e fascina. Vimos também o verbo gustar no plural. No plural vai funcionar da mesma maneira. Então, me encantan las tarjetas de crédito. Então, quando a quien, a mí, a ti, a usted e assim por diante, encantan, agradam, fascinam, vai concordar com o verbo quando o verbo encantar, agradar, fascinar no plural, então, vai concordar com o sujeito quando ele está no plural. Então, a mim me encantam os vestidos largos. Então, me encantam os vestidos longos, plural. Vamos ver se vocês conseguiram compreender essa tabelinha, tá? Se vocês não conseguiram muito bem, é só vocês voltarem lá na aula 21 do verbo gustar e consultarem, porque a tabelinha é a mesma, a única diferença são os verbos, né, que estamos trabalhando. Então, observa o verbo encantar e relaciona. Me encanta com os singulares e me encantam com os plurais. Bueno, uns minutinhos para que vocês façam e eu já volto. Thank you.
aí, pessoal, vamos dar uma corrigida? Então, olha, aqui, las faldas rondas, então, é plural. Então, me encantam las faldas rondas. La zapatilla naranja. Zapatilla é singular, então tá no singular, é me encanta. Las blusas de lana, a blusa, as blusas de lã, estão no plural, então me encantam. Los pantalones de seda, as calças de seda também, no plural. La corbata gris, é singular, então me encanta. Los pendientes de ouro, é plural, los pendientes, então me encantam. La sandália plateada, a sandália prata, me encanta. Plural, é singular, desculpa. E el abrigo azul é singular também. Pessoal, retomando aqui, então os verbos encanta, agrada e fascina vão concordar com o complemento da frase, né? Então, indiferente de quantas pessoas gostem, encanta, agrada, fascina, indiferente da quantidade aqui de pessoas, não vai mudar se o complemento estiver no singular ou verbo no infinitivo. Então, a nosotros agrada ir de compras. Então, a nós agrada ir às compras. Independente de aqui ser mais de uma pessoa, o agrada estará no singular porque ele vai concordar com o verbo ali no infinitivo. E assim também acontece no plural. Então, mesmo que seja aqui só eu, me encantam las tarjetas de crédito. Tarjetas está no plural, então me encantam os cartões de crédito. Beleza? Então vamos continuar. Agora aqui mais uma atividade para que vocês reforcem um pouquinho essa ideia dos verbos, né? Ahora completa os intervalos com a forma correta del verbo entre parênteses. Então, vocês vão analisar o quê? Novamente, o complemento da minha frase, né? E vão colocar o verbo na forma correta, se singular ou plural, tá? Mais uns minutinhos para vocês e eu já volto.
E aí, pessoal, conseguiram? Eu creio que sim, né? É muito tranquilo. Bueno, então, não me agrada comprar com tarjeta de crédito. Eu não gosto de comprar com cartão de crédito. Tarjeta, comprar, comprar, verbo no infinitivo. Então, agrada no singular, né? Te fascinam estes pendentes de plata. Estes pendentes, plural, então, fascinam. Les agradam as tiendas mais baratas del centro comercial. Então, lhe agrada as lojas mais baratas do shopping. Centro comercial, aqui a gente pode comparar com o shopping, né? Las tiendas, plural, então, agradam. Estos vestidos rojos te encantam. Estos vestidos, plural, então, te encantam. A mi, hermana, e a mi, nos fascina ir a las tiendas de la 25 de março. Então, a minha irmã e a mim, nos fascina ir às tiendas da 25 de março. Então, ir, o verbo está no infinitivo, então é no singular, fascina. Bueno, então agora vamos a um quiz. Sobre o diálogo, responde. Então agora vocês vão ler as alternativas aqui e vão responder o que vocês acham que é a alternativa correta sobre o diálogo, beleza? Dá um minutinho para vocês e eu já volto. E aí, pessoal, vamos corrigir juntos esse quiz? Então, sobre o diálogo, responde. É um texto que serve para informar sobre algo. É um texto que serve para informar sobre algo? La B. Ocorre quando alguém conta algo. Então, ocorre quando alguém conta alguma coisa? Ou, la C. Ocorre quando duas ou mais pessoas falam entre si. Acontece quando duas ou mais pessoas conversam entre si. Acertou quem escolheu A? Se ocorre quando duas ou mais pessoas falam entre si. Então, o diálogo acontece quando duas ou mais pessoas estão conversando entre si, né? E agora, outro quiz. Señala a alternativa incorreta sobre o empleo do verbo fascinar. Então, vocês vão ler ali as três alternativas e vão escolher a que está incorreto o uso do verbo fascinar, tá? Mais um minutinho para vocês e eu já volto.
E aí, pessoal? Vamos lá. Me fascinam las zapaterias. Me fascinam, né? As lojas de sapatos. Nos fascinam viajar para la playa. Ou les fascina comer tortillas. Então, la incorrecta es la B. Nos fascinam viajar para la playa. Por quê? Porque viajar está no infinitivo. Então, o verbo fascinar teria que estar no singular. Nos fascina viajar para la playa. Bueno? Então, que vimos nesta classe? O que vimos nessa aula de hoje, né? Fizemos a análise de um diálogo, então, la análise de um diálogo. Vimos expressões utilizadas para fazer compras. Vimos as expressões que são utilizadas para fazer compras em espanhol. E el uso de los verbos encantar, agradar e fascinar. O uso dos verbos encantar, agradar e fascinar, que é o mesmo do verbo gustar. Bueno? Muchas gracias y hasta la próxima clase de español.